Duas receitas para fazer slime. Educadora Yara Lage. Receita 1. Você vai precisar de 200 ml de cola de EVA, tinta acrílica, 20 ml de água boricada, uma pitada de bicarbonato de sódio, um pote com tampa e algo para mexer. Primeiro vamos preparar a água boricada com bicarbonato de sódio. Dá mais ou menos duas tampinhas. E é só uma pitadinha mesmo de bicarbonato de sódio. O segredo da slime é mexer, então a gente começa mexendo aqui. Agora, coloque a cola no pote e vamos mexer bastante com a tinta, para deixar da cor que você quiser. Aos poucos, a gente coloca a água boricada com bicarbonato de sódio. Então a dica é, põe um pouquinho, mexe um pouquinho, põe um pouquinho, mexe um pouquinho. Até você obter a consistência de desgrudar do pote. Veja que eu coloco várias vezes, só um pouquinho, para não perder o ponto. Assim que desgrudar do pote, é hora de pegar com a mão e brincar com a sua slime. Lembre de guardar num pote com tampa bem fechadinho que a sua slime vai durar mais. Receita 2. Você vai precisar de 200 ml de cola escolar, tinta guache, 20 ml de água boricada, uma pitada de bicarbonato de sódio, uma pitada de creme de barbear com água, um pote com tampa e algo para mexer. Aqui a gente vai colocar a cola branca, então, ou escolar dentro do pote, e a tinta para dar a cor que você desejar. Mexe, lembre que o segredo é mexer muito bem. E vamos preparar os nossos ingredientes. Bicarbonato de sódio com água boricada, lembra que é só uma pitadinha. E dessa vez vou colocar em outro lugar, porque eu vou preparar o creme de barbear, ó, é só um pouquinho, com um pouquinho de água e mexer bastante. Agora a gente vai revezando entre a água boricada e o creme de barbear. Veja que eu faço isso várias vezes. E a mesma ideia, até o nosso slime descolar do pote. Assim que descolar do pote, você já pode brincar com as mãos, lembrando de sempre guardar no lugar bem fechadinho. Curiosidades. Slime significa massa pegajosa na língua inglesa. Sua slime fica mais firme se descansar por uns minutos, pois dá mais tempo dos produtos agirem. E brincar com slime é considerado uma atividade anti-estresse. Então, bora brincar! Gostou dessa proposta? Depois conta aqui nos comentários como foi fazer a sua slime. Obrigada por participar! Ah, e não deixe de curtir o nosso canal e nossas páginas no Facebook. Links na descrição.